CPI, que investiga contratos da despoluição da Lagoa da Pampulha, ouviu hoje o ex-prefeito de Belo Horizonte, Márcio Lacerda. O depoimento dele foi em uma reunião na Câmara Municipal. A Raquel Freitas, ela acompanhou, ela está exatamente lá na porta da Câmara, Raquel. Lembro que da outra vez o ex-prefeito Márcio Lacerda não compareceu, desta vez sim. E o que ele disse, Raquel? Agora 11 horas 59 minutos. Ainda bom dia. Ei, Aline, bom dia para você, bom dia para todo mundo que está assistindo ao MG1. Bom, como você bem lembrou, né, o depoimento do ex-prefeito Márcio Lacerda aqui na CPI da Lagoa da Pampulha, na Câmara Municipal de Belo Horizonte, estava agendado para o dia 6 de junho. Só que naquela data ele pediu mais prazo, esse pedido foi aceito então aqui pelos vereadores, que remarcaram o depoimento dele como convidado aqui da CPI para hoje, né, dia 20, então às 9h45 da manhã. Esse depoimento ele começou quase sem nenhum atraso, Aline, e ainda está acontecendo aqui na CPI da Lagoa da Pampulha. A CPI ela foi criada para apurar, entre outros pontos, os contratos para despoluição da Lagoa da Pampulha. E hoje, desde a época do prefeito, ex-prefeito Márcio Lacerda, quem atua na despoluição da Lagoa é o consórcio Pampulha Viva. Então, né, um dos pontos tratados aqui é justamente, né, entender esse contrato que tem sido questionado aqui pelos vereadores. A gente conversou com o vereador Juliano Lopes, do Agir, que preside aqui a CPI. Ele deu um contexto sobre essa apuração da CPI. Olha só. Após o período do Márcio Lacerda, essas mesmas empresas que ganharam essa licitação em 2013 estão ainda na Lagoa da Pampulha. Elas se juntaram e formaram o consórcio Pampulha Viva. Então, há um questionamento enorme sobre isso. Por que fizeram esse consórcio e por que somente essas empresas tiveram o direito de renovar a licitação novamente? Bom, Aline, esse consórcio, né, que foi ganhador, então, dessa primeira licitação, ocorreu, então, na época do ex-prefeito Márcio Lacerda, continua atuando até hoje. Hoje, por um contrato que não tem a exigência de licitação, esse contrato já foi aditado algumas vezes. Então, isso é questionado aqui pelos vereadores, né? Essa foi uma licitação, ela começou lá em 2013, ela tinha várias empresas participando e ela chegou a ser paralisada, depois terminou e teve então, de fato, aí o resultado dessa licitação com o consórcio Pampulha Viva. Outro ponto que tem sido questionado aqui é um e-mail, a gente falou desse e-mail também da outra vez, né, na outra reunião que aconteceu aqui da CPI, é um e-mail da DT Engenharia. Era uma das empresas que estavam participando, então, da licitação, mas que recebeu uma nota baixa na parte técnica. Essa era uma licitação, essa na época do ex-prefeito, que ela era por preço e, né, parte técnica. A parte técnica tinha o maior peso e os vereadores estão tentando entender por que essa empresa, DT Engenharia, ela não foi, né, aí então, aí não recebeu uma nota suficiente para que fosse aprovada nessa licitação. Seria a implantação de ETAFs, né, para despoluição da Lagoa. O ex-prefeito Márcio Lacerda falou sobre isso, que naquele momento não seria a solução que resolveria todos os problemas. Também diz que em relação às empresas que estavam participando, né, dessa licitação, terem formado um consórcio, que isso é algo comum de se acontecer, é algo de mercado realmente. Então, né, não é nenhuma conspiração para formação de consórcio, ele falou sobre isso. E teve, né, também um e-mail que foi muito questionado na outra reunião, que era um e-mail entre o diretor dessa empresa de engenharia e Ricardo Aroeira, que continua, né, na gestão das águas aqui de Belo Horizonte, e o ex-prefeito, então, falou sobre isso. Olha só. Em nenhum momento da reunião de 10 de abril de 2015 falamos em complementação da proposta 033. Então não faria sentido eu pedir a Aroeira que pedisse uma complementação da proposta 033. Podemos ter falado em complementação da proposta entregue na própria reunião, como o próprio e-mail dele mostra. Né? Ainda mais com mudança de classe 3 para classe 2, gente, numa licitação em andamento, seria inadmissível, minha gente. Com a experiência que eu tenho de participação como empresário em centenas de licitações, ele pegou essa história desse e-mail e criou um cavalo de batalha judicial que não chegou a lugar nenhum. Deu um trabalho imenso para todo mundo e gerou
dúvidas em pessoas de bem, considerando os prejuízos que ela causou à prefeitura com o atraso das suas obras. A Copasa está muito tranquila nessa CPI, muito tranquila, e eu não estou me sentindo bem como cidadão e ex-prefeito, tendo essa tranquilidade dela. Bom, né, o ex-prefeito Márcio Lacerda também, então, fez questionamentos em relação à atuação da Copasa nesse processo de despoluição da Lagoa da Pampulha, falou sobre sucessivos atrasos na época da gestão dele, né, que impactaram também nas decisões, nas tomadas de decisão da prefeitura, e então, né, questionou essa atuação da Copasa em relação a essa postura das ações na Lagoa da Pampulha. A gente entrou em contato com a Copasa, está esperando um posicionamento, né, uma resposta em relação a esses questionamentos do ex-prefeito. O depoimento continua aqui na Câmara Municipal de Belo Horizonte, né, a gente segue então acompanhando esses desdobramentos aqui da CPI da Lagoa da Pampulha. Aline, volto com você. Tá certo, Raquel. Muito obrigada pelas informações.